Se você é vendedor de marketplace, principalmente da Amazon e do Mercado Livre, e fica totalmente perdido de como obter a lucratividade final do seu negócio, eu vou te apresentar hoje a ferramenta que solucionou todos os meus problemas nesse sentido. Meu nome é Bruno Capelletti, eu vendo em marketplaces há mais de 13 anos e essa ferramenta Gestor Seller eliminou praticamente um colaborador que era dedicado a fazer planilhas e trazer números do nosso negócio. Nós fazemos muitas vendas todos os meses e era um grande problema saber se eu estava tendo lucro ou não. Então, se você está perdido na gestão financeira do seu negócio de marketplace, você não sabe se o seu produto está dando lucro ou não, se você não sabe se compensa investir no ads naquele produto ou não, se você não sabe quando aperta seu fluxo de caixa em qual produto você deve investir para ter mais lucro, chegou a hora dos seus problemas serem resolvidos como os meus foram com o Gestor Seller. Nesse vídeo, eu vou fazer uma apresentação completa desse sistema que tem um custo-benefício incrível para você que vende nos marketplaces aqui no Brasil. A carinha do Gestor Seller, eu estou numa conta teste aqui. A cara do Gestor Seller hoje tem uma dashboard inicial, então quando você faz o login, você vai poder fazer algumas configurações. Configurando, conectando a sua conta, você vai ter acesso a esse dashboard inicial. A partir do momento que você conecta a sua conta, começa a considerar as vendas. Não dá para pegar as vendas do passado. Então é muito importante, é de extrema importância você assinar o quanto antes para você não perder dados, porque quem tem dados em mãos é rei em marketplaces. E os dados que esse sistema vai te dar, vai ver que seu negócio vai ficar fino, vai ficar lucrativo após você fazer todas essas análises. Então, em dashboard você vai ver aqui o faturamento do seu negócio hoje, ontem, nos últimos 7 dias, nos últimos 15, 30, mês passado, outros meses. Você vai ver todas as suas empresas. Detalhe, ele é multi-empresa. Você pode cadastrar quantos CNPJs você quiser e fazer a gestão de apenas um CNPJ, só ver as vendas de um CNPJ ou de uma conta específica daquele CNPJ ou de todas as contas daquele CNPJ. Além de empresas, ele também é multi Marketplace, você pode ter 3 contas, 5 contas, 10 contas, dependendo do plano que você escolher. Hoje ele tem integração direta com a Amazon e o Mercado Livre, e Shopee está em desenvolvimento até o final de 2024, vai entrar aqui também. Se você é assinante do Gestor Seller e tem alguma sugestão de Marketplace, tem aqui um menu muito legal, inclusive de qualquer sugestão de melhoria do sistema, a gente está escutando e aplicando muitas sugestões. Aqui tem um menu muito legal que você pode mandar todas as suas sugestões de melhoria. E o Gestor Seller sim está aplicando, está escutando, está fazendo muitas melhorias que são viáveis para a maior parte dos sellers, dos clientes, tá bom? Então, o dashboard inicial, quando bate a carinha, é esse daqui, ó. Tem um gráfico para você ver também o faturamento, o lucro líquido, o número de vendas dia a dia aqui nos últimos dias. Além disso, aqui embaixo já vem seus top 15 produtos mais vendidos. É muito legal que você pode ter, por exemplo, um anúncio no Mercado Livre, dois na Amazon, 10 no Mercado Livre, por exemplo. E você pode juntar em um SKU interno, que eles chamam. É, então, o SKU externo é o SKU que você tem no Marketplace, interno é o SKU dentro do Gestor Seller. Você une todos eles em um SKU interno e ele centraliza as informações para você, e isso é incrível para você fazer gestão, tá? Então aqui já traz para você o número de unidades vendidas em cada marketplace, o preço médio de venda, o custo unitário, o total faturado daquele produto naquela data que você selecionar aqui, a representatividade, o lucro daquele produto, o lucro bruto. O que que é esse lucro? O que que eles consideram aqui, gente? Preço de venda menos comissões do marketplace, menos custo do produto, que você vai configurar cada produto o seu custo, menos imposto, que você vai configurar a sua alíquota de imposto, menos custos extras como embalagem, que você pode fazer a configuração também, tá? Esse é o lucro bruto, é a margem de contribuição, inclusive traz em percentual. O incrível, que foi uma atualização recente que foi feito no Gestor Seller, é o custo, o lucro após ads, tá? Então aqui vai trazer para você que você teve um lucro de 85, mas que você teve uma margem de 25, só que no final das contas, após o Ed, você teve 19. Nesse daqui, você teve uma margem menor. Pode ser que você tenha uma margem positiva no produto e após Ads esteja negativo. Então você tem que analisar se isso está valendo a pena ou não, e o Gestor Seller vai te ajudar muito, muito, muito nisso. Ah, Bruno, posso ver só os 15 produtos mais vendidos? Não, vai ter uma função para você ver todos os produtos de todas as suas contas, todas as suas empresas, fique totalmente tranquilo ou tranquila. Mas antes de ir para essa nova função, eu quero te mostrar isso daqui, ó. Tem uma flechinha muito bacana, se você quiser esconder o mapa, você pode esconder para ficar mais livre.
a sua visão. E se você quiser usar essa flechinha aqui, ó, ele vai aparecer mais coisas para vocês. Então vamos para os últimos 7 dias aqui. Ele já carregou rapidinho e trouxe para mim aqui nessa conta que teve R$2.799 de faturamento, com 22% de margem, número de vendas, unidades vendidas, o ticket médio, o retorno sobre o investimento que teve, o ROI que teve, né? Você comprou R$10 e voltou R$4 de lucro, voltou 40% do seu investimento. Você comprou R$10 em produto, voltou R$10 de lucro, voltou 100% do seu investimento. Além disso, o valor em ads, o TACUS, que é uma informação essencial e muita gente não analisa e nem sabe o que, que é. Então, para quem sabe de ads, sabe que existe o ACUS, que é um termo muito utilizado. Mas o TACUS, na Amazon, pelo menos, eles não usam esse termo e é muito essencial você analisar para a gestão da sua empresa. Então, o ACUS é quanto você gasta de investimento sobre as vendas de ads. E o TACUS é quanto que você investe em ads sobre o faturamento global do seu negócio. Então, se você vendeu R$100 mil e investiu em ads 5 mil, vendeu 100 mil no mês, considerando vendas de ads ou não, e gastou em ads 5 mil, o seu TACUS é 5%. E essa informação aqui vai te ajudar bastante. O lucro bruto após ads, que nada adianta ter lucro aqui. Aqui é fácil ter lucro, gente. Tora dinheiro no ads lá que vai ter lucro. Agora, aqui que é o difícil. Aqui que não tá fácil. E ninguém analisa isso daqui bem analisado. Hoje o sistema vai te trazer dia a dia o seu lucro bruto após ads. A margem após ads também. É muito válido dizer que para você monitorar faturamento, você pode monitorar em tempo real, tá? Faturamento e lucro, venda, você monitora em tempo real. Só que a API dos marketplaces tem um delay do ads. Então o ads, geralmente, você vai conseguir monitorar um dia anterior com precisão, com algo bem fininho de acordo com a sua operação. Então sim, dia a dia, hora a hora, minuto a minuto você vai ter vendas. Inclusive, é muito bacana dizer, vou até pedir para a produção colocar aqui um vídeo desse sistema funcionando no celular. Você pode ter um tipo um aplicativo, na verdade é uma, na área de trabalho você coloca um atalho, ele vira tipo um aplicativo e você vê venda em tempo real ali no seu celular. Eu uso muito final de semana, de noite, de dia, de tarde, no almoço eu tô entrando para ver minhas vendas. Então, apesar de ele não ter um app mesmo, um aplicativo nativo, ele tem um atalho que dá para você criar e o suporte deles pode te ajudar nisso. E ele vira tipo um aplicativo para você ver, tá? Beleza, Bruno, via dashboard já gostei, já quero contratar, mas eu quero ver mais. Então vamos lá, quando a gente clica em vendas, nós vamos ver venda do sistema gestor seller. Essa venda tem um resumo para você muito bacana, tá? Aqui é claro que é uma conta teste, foi cadastrado esses produtos aleatoriamente, mas você traz a margem do produto venda, não tem como ver ads aqui, tá gente, no venda, porque não dá para saber quanto gastou de ads para fazer essa venda, o ads é só no geral, mas aqui ó, você consegue clicar aqui e ver detalhes da comissão do marketplace, a tarifa do fulfillment, o custo do produto. Se, Bruno, tive uma devolução aqui, tive um problema, quebrou, tive um custo extra, você pode vir aqui e adicionar um custo eventual. Bruno, todo produto que eu envio eu gasto 50 centavos. Lá no cadastro do produto você pode cadastrar um custo automático de 50 centavos naquele produto. Você vê a data de aprovação, você vê um monte de informação bacana aqui e o lucro do pedido a pedido. Vale lembrar para os usuários de gestor seller ou para os futuros usuários que só é 100% exato esse valor quando a bolinha aqui está verde, que a venda está aprovada. Quando a venda entra, o gestor seller já traz essa informação da venda amarelinho com uma previsão de lucratividade. Só que você só pode levar em consideração que o gestor seller vai fazer todos os cálculos certinho quando a bolinha estiver verde. Antes é só uma previsão. Então, para você ter uma lucratividade mais exata do seu negócio, sempre você vai olhar o dia anterior, né? No dia atual é só uma previsão. A hora que você finaliza o dia, passou o dia, colocou o dia anterior, você já consegue ver ads, você já consegue ver todos os descontos de promoções, já consegue ver tudo certinho e ver sua lucratividade no dia anterior, tá? Aqui também vai aparecer qual o marketplace, qual a logística, o horário, o dia. E aqui é legal que você pode ver as datas a partir do momento que você conecta o seu negócio e se tiver mais contas, você pode filtrar por contas ou empresas, tá? As suas vendas. Além disso, gente, uma função nova que nesse momento da gravação desse vídeo está em beta, então tem algumas coisinhas ajustando, mas você já pode utilizar, é o Ads. Isso é algo incrível que você vai conseguir gerir muito melhor o seu negócio sabendo cada produto quanto gastou em ads. Então quando a gente clica em ads e Amazon ou Meli, dependendo do marketplace que você tiver conectado, você vai ver o custo de ads,
o faturamento em ads, o faturamento total, o total vendido em ads, o ACOS e o TACOS da sua operação. Além de ver produto por produto, SKU por SKU, quantas vendas em ads, quantas vendas por orgânicas, qual o TACOS desse produto para você ver. Ah, Bruno, mas eu quero ver o lucro após ads de todos os meus produtos. Então a gente vai vir em analítico e vai vir aqui em produtos internos. Analítico produtos internos, você vai ver sua margem de contribuição, o número de unidades vendidas em cada marketplace, a margem de contribuição, você pode configurar essa corzinha. Ah, Bruno, eu quero que 20% seja, a partir de 20% seja bom. Então você vai colocar verde. Eu quero que 10% seja vermelho, que eu não quero trabalhar com produtos que me dão 10%. Você vai colocar ali um amarelo. Quero que vermelho seja, sei lá, negativo. Tudo você consegue configurar nesse sistema, é muito bacana. E aqui você vai ver quanto gastou de ads e qual é a margem após o ads daquele produto. Hoje, ontem, nos últimos 30, nos últimos 90, isso daqui, gente, você definir qual produto você deve parar de trabalhar, qual produto não foi validado e qual produto foi, é sensacional, porque não é segredo para ninguém. A cada 10 produtos que você testa, tem uns que não vão. Vão estar vendendo, mas não vão estar compensando vender. E com isso daqui, você vai eliminando esses produtos e deixando só aqueles que compensa vender. Cada vez mais o seu ACOS do seu negócio vai ser menor, seu TACOS vai ser menor e cada vez mais ele vai ser lucrativo. Mas você só consegue fazer essa gestão com uma tecnologia como essa. Além disso, em analítico financeiro, você vai ter aqui empresa por empresa que você cadastrar, como eu falei, é multi-empresas, o faturamento mês a mês dos últimos 12 meses do seu negócio. Como aqui está 2 meses só de teste, né? Mas a cada mês que entrar, vai entrar aqui e vai fazer uma tabelinha dos últimos 12 meses do seu negócio. Você vai comparar, nossa, aqui eu faturei mais, aqui mais, aqui menos. Mas nossa, aqui eu gastei mais de ads, por isso que eu faturei mais aqui. Nossa, mas aqui eu tive prejuízo. Aqui. Enfim, você vai conseguir lado a lado ter uma visão direta. Para mim, isso daqui foi um pedido pessoal meu, inclusive, isso daqui, porque eu gosto de fazer essa gestão mês a mês, entender como a gente está crescendo ou caindo, e você vai poder separar ou por marketplace, ou por empresa, ou por conta e analisar separadamente, tá? Então, o analítico vocês já viram, o ads já viram, vendas já viram. Agora, em gerenciamento, vai ser as configurações que vocês vão fazer, então você vai ter que configurar o produto, o suporte do gestor seller vai te mandar um PDF, vai te mandar um vídeo de configuração para você saber como configura, mas não tem segredo, você vai trazer, conectar a sua conta com o gestor seller, trazer os SKUs externos, né, que é os SKUs dos marketplaces, vai criar os seus internos e conectar, vai pôr a sua alíquota de imposto, tudo certinho, e vai começar a trabalhar aqui tranquilamente, de maneira automática, o gestor seller vai fazer todas as suas contas. Dá um trabalho inicial de conectar, mas é normal, vale a pena depois o resultado. Em relatório, você consegue trazer um relatório de vendas em Excel, caso você tenha outras planilhas de gestão e queira unir, né? Você consegue trazer um relatório de vendas em Excel, no futuro vai ter mais relatórios aqui também. E o financeiro ficou muito bacana, gente. O gestor seller cada vez mais está focando em ter a gestão financeira do seu negócio na palma da sua mão. Então aqui a gente consegue ver em financeiro o resumo da sua empresa, tipo um DRE, basicamente quanto a sua empresa está dando de lucro, que muita gente está vendendo, vendendo, vendendo e não está vendo lucro. E muitas das informações que vem aqui já vai vir automático, que o gestor seller traz para você de maneira detalhada. Então ele vai trazer quanto de faturamento, quanto o marketplace comeu aí do seu faturamento em cada etapa, o Mercado Livre e a Amazon funcionam igual nos dois, o lucro bruto do seu negócio, então depois dos marketplaces, vai trazer aqui o imposto que você configurou, os custos extras, o custo do produto e o valor final que sobra. Depois do que sobra, a gente começa os custos variáveis, tira todos os ads que você está investindo e sobra o lucro bruto após ads. Depois do lucro bruto após ads, você vai adicionar aqui suas despesas operacionais, seu aluguel, seu prolabore, o salário do seu colaborador, a água, a luz, a internet, o custo do seu MEI. Tudo que for empresarial você vai adicionar aqui e você vai chegar no lucro líquido operacional final do seu negócio. Eu garanto que 90% das pessoas que estão assistindo esse vídeo não tem esse dado na palma da mão de maneira fácil. Precisa esperar meses para ver ali o fechamento, tem erro humano, tem um monte de coisa. Isso daqui vai te ajudar bastante. Então aqui em resumo você consegue cadastrar novas categorias de despesa operacional e cadastrar as despesas operacionais em si de maneira simples. Você entra aqui em despesa operacional, adicionar, põe a data, coloca
a empresa, a categoria, o custo, salvar e pronto, já vai entrar aqui no resumo, beleza? Só para reforçar então, sugestões de melhoria, sempre que você precisar de alguma melhoria, você coloca aqui a sugestão que o gestor seller te dá um feedback. Aqui tem várias configurações de plano que você está, upgrade, perfil, as contas, né? Se você quiser ter mais de uma empresa aqui dentro, você pode. E para você testar 15 dias grátis o gestor seller, tem um link especial aqui para você na descrição desse vídeo. Assiste, teste, valide. Eu garanto, gente, que o valor desse daqui vai retornar para você, como tudo que é criado para vocês, vai retornar para você em economia de produto que você não está vendendo com lucro, de empresa que não está lucrativa e você está pensando que está, em tudo isso que você não está enxergando e o gestor seller vai te ajudar a enxergar. Então, se você quer testar gratuitamente, mais uma vez o link está aqui, espero que tenha gostado, nos vemos no próximo vídeo e valeu!